Oh, pessoal, aqui com vocês é o Rubem, estamos aqui para mais um vídeo, esta vez de Clash Royale. Vamos fazer aqui uma batalhazita para ver se corre bem e se conseguimos subir da arena. Desta vez não vou com o deck 2 andares, da outra vez corre muito mal. Vou com este 3.6, que a minha carta preferida é o nosso menino corredor. Deixa eu só aqui dar umas cartas. Estou muito constipado, não liguei à minha voz. A batalha de Clash está quase a começar e 3 cruzitas e dá baú da coroa, por isso vamos lá e vamos ver se corre bem. Vamos deixar o primeiro gajo jogar um Xingling, a ver se corre bem. Ui, mas não tem sigilo. É, o gajo deu-me GG. Ok, vamos meter assim. Assim. Banzegado, muito banzegado. E aqui, foca nisso tudo. Muito bem, lentidão. Ok, não vou fazer nada. Maravilha. Vais pôs um bebê dragão, mas eu tenho isto tudo controlado. Vou pôr aqui uma mosqueteira. Pão, vamos meter agora aqui um zap. Isto foi perfeito. Isto foi perfeito. Vamos meter um barril de goblins. Vamos. O gajo pôs ali o Valkyrie. Vai. Mais um. Mais outros. Ah. Ok, vamos meter isto já. Para tomar conta da Valkyrie. Ok, dá conta da Valkyrie primeiro. Isso. Valkyrie? Será? Será? Rápido. Não deixe. Ah. Isso. Ok, muito bem. Agora já. Tudo controlado. Aquela torre já foi. Ai. Tem que ser isto. Ah, está, tranquilo. Muito bem. Quanto é que eu vou pedir? 58. Olha, vai ficar a 100. Deixa eu ficar a 100. Ficou a 100. Vai o quê? Ok. Vamos meter assim, muito rápido. Por favor. Ok. Isso, ok, cuidado. Ok. Vamos meter assim. Prepara já o zap. Zap. Que bem jogar. Que bem jogado. O gajo vai para a minha torre. Mas a torre dele também já vai. Ao lado esquerdo. Ah, metida. Vamos ter um corredorzinho. Vamos ter isto. Vamos preparar o Zé. Ok. Eu tenho que ir muito rápido. Oh meu Deus, não vou conseguir, não me digas. Não me digas que eu não vou conseguir. Ei, não me digas que eu não vou conseguir. Não pode. Não pode. Não pode. Porquê que eu quis brincar? Porquê que eu quis brincar? Porquê? Não, porquê que eu quis brincar? A sério. Não acredito. Não temos nada aqui. Não, a sério, mas. Se quiserem, deixem o vosso like. Subscrevam o canal. E se quiserem, digam aí nos comentários um deck para eu ter aqui. Tenho este. Tenho este com os dois. Tenho este, mas este também não uso muito. Eu tinha um que era mesmo topzão 4.0. Tinha gigante, mago, valquíria, mini P.E.K.K.A. Barril, exército, mas pronto. Digam aí um deck se quiserem. Fiquem bem. Até logo aí.